Nossa Senhora. Então, meus amores, olha só como é que está aqui o riacho, né? Nós chamamos de rio, mas não é um rio, porque não demora muita água, mas choveu muita noite. É de um jeito que meu esposo não pôde nem ir trabalhar. Como é que vai passar aqui de moto, né? E é o único trajeto que a gente tem, né? É. Infelizmente, não dá. A gente fica irado. Se der mais outra chuva boa, viu? Eita! Aí ela sobe, viu? Essa barreira aqui vai ser comida todinha, viu? Mas tá bonito. Vai escorregar? Aí, Tiquinho, faz escorregar, Tiquinho. Escorregar, eu caio e me levanto. Se eu cair, eu me levanto. Vou gravar. Eu ainda passo essa aguinha aqui brincando. Tiquinho, corre passar. Aqui? Sim. Passa, Tiquinho. Eu ainda passo com uma pessoa no braço. Ave Maria. Não sabe como é que tá lá. Ó, eu atravessava ela. Eu tava antes de chegar, quando eu era solteiro. Menino, eu tava cansado de chegar com ela, água bem aqui, ó. Água bem aqui, ó. E era mais fundo. E eu chegava e atravessava de noite, no escuro. Não atravessa, não. Acho que não. O que faz medo quando tá aí no meio é vir um tocão daqueles, né? Agora aí o cara se ferra, viu? Derrubar, pronto. Não, mas sabe o que eu faço? Se eu for sozinho vir um toco, eu pulo por cima, eu salto. Passo por riba dele. Mas tu nem vê, chega. Um cara que morava ali em cima, que é atravessado esse rio. Atravessava, o pãozeiro chegava do outro lado, para gente vender pão do lado de cá. Aí ele dizia, eu atravesso você por 5 pão, que era para levar para o menino dele. Aí ele atravessava com água bem aqui, ó, no pé. E ainda atravessava o pãozeiro. E isso, era? Que era escroto, viu? É bonita a enchente. É bonito demais. Oi! Vai lá até ali? Vai lá, não vai não. Vai até lá, não gosto. Eu tenho Ai, eu tenho pavor de lama. Mas até que não tem lama. Eu nasci dentro da lama, mas. Até que não tem lama, não. Olha o rato da bota dele. Pô, ele não vem por dentro dessa. Da... Vem não. É de você filmar? Foi. Meu Deus, tá muito forte, ó. Eu vi a coisa, viu? Acabou o resto da... Tá. Eita, olha ali, mãe, olha. Olha ali, ó. Na frente. Ó. Tá filmando? Tá filmando? Uhum. Olha só, meus amores, olha isso. Olha isso daqui, gente. A gente veio bem pra perto, ó, pra filmar, mas pra vocês verem como é que está, ó. Então, como é que a gente atravessa lá para passar pro outro lado, olha? Tanto de água. É. Então, é isso, meus amores. Esse foi o pequeno vídeo. Esse foi o pequeno vídeo. Tô aqui debaixo do sombrinho. Espero que vocês gostem. Deixa aquele super like para nos fortalecer, né, Nádia? Isso. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito e ativa as notificações. E aqueles que estão se inscrevendo aí, sejam muito bem-vindos, né? E a gente, e agora vamos pausar, a gente vai terminar por aqui, porque Nádia vai estudar. É, então é isso, meus amores, um beijão e fiquem com Deus. Tchau.